paredão? Bom, Tadeu, eu aprendi com o mestre Messias lá do Vidigal que falar até papagaio fala. Aqui a gente é julgado pelas nossas falas e pelas nossas atitudes. Quando as nossas falas e atitudes são apresentadas pra gente como se fosse num espelho, a gente tem duas escolhas. Ou assumir as consequências delas, ou então dizer que não lembra ou ficar falando que a gente... e tentando explicar pras pessoas o que você disse. Né? Então, por essa atitude, falta de posicionamento, é que hoje minha indicação é o Davi.